E aí, galera do canal Ney Franco, beleza? Meus amigos, é isso aí. Mais um ano começando, 2022, abertura da pesca. Graças a Deus estou conseguindo vir hoje. Tive que pôr óculos aqui porque meu mormacinho tá bravo. Olha que lugar bonito, pessoal. Ó. Que show, que maravilha. Ó. Hoje eu tô sozinho. Jorjão tá em Maringá, não veio ainda, mas estamos aqui começando. E graças a Deus começando bem. Hoje é o segundo dia, tá, pessoal? Segundo dia. É, no dia 2, na realidade, né? Dia 1º abril, que foi ontem. Ontem eu não vim, tava nos preparativos, mas hoje estamos aí firme e forte, pessoal. E tá saindo peixe. Vocês viram aí? Já comecei o vídeo diferente, no silêncio. Só para vocês pegarem aí e captarem como que funciona o esquema. A chegada, né? Arrumando. A minha ceva. Vocês viram a minha ceva ali. É, vou mostrar para vocês, vou fazer um vídeo aí mais para frente, mostrando como se faz uma ceva. Beleza? Então é isso, pessoal. Vou fazer o vídeo no passo a passo, como você achar o lugar legal, né, para fazer a ceva e como fazer essa ceva, belezinha? E ó, vou falar para vocês, a ceva tá dando resultado, tá saindo peixe pra caramba. Beleza, pessoal? Não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like aí que ajuda bastante e se Deus quiser esse ano aí vamos postar bastante vídeo. Beleza, pessoal? Vamos lá. Tive um probleminha aí, pessoal, com a câmerazinha. Minha câmerazinha deu zica, deu pau nela, não tá querendo funcionar. Então vou ter que fazer uns vídeos aqui com as imagens meio diferentes, beleza? Já peguei peixe pra caramba, não consegui filmar por causa da câmera, mas eu vou tentar fixar aqui, ó, no guarda-sol. Vamos lá. Um bruto. Aí, meus amigos, mais um. E algo bonito. Mais de palmo, coisa linda. Olha a barriga, ó. Cheia, cheia, cheia. Pra vida, vamos soltar o lado. Bora. Mais um, mais um. Pessoal, é isso aí, show de bola. Tava falando um pouco baixo aí no início do vídeo, tinha um pessoal pescando aqui também, né? É ruim a gente ficar fazendo barulho. Mas, meus amigos, é o seguinte, tá saindo peixe, graças a Deus, a ceva tá dando muito boa, tá? E eu quero falar um pouco pra vocês sobre equipamentos, tá? O equipamento que eu tô usando é bem legal a gente sempre mostrar, porque pra quem já conhece, já acompanha o canal, não mudei, né? O equipamento é o mesmo, mas é legal falar porque tem... É, pessoas novas, né? Começando aí a seguir o canal, beleza? Aproveita e se inscreve aí, tá? Então eu vou falar para vocês. Estou usando essa carretilha aqui, é a Croma da Marine Sport, uma linha multifilamento, tá? Essa daqui é uma 8X, essa linha é uma 017, tá? É, a vara, pessoal, parceirão aí, já mandar um abração para ele, Rodrigão RB Custom Hoods. Eu vou deixar o contato dele aqui na descrição desse vídeo, pessoal. O Rodrigão é um parceiro do canal, tá? E ele dá uma força legal aí pro canal, beleza? Então eu vou deixar o link para vocês aqui na descrição desse vídeo. Se você quer fazer uma varinha igual a essa, tá? By Ney Franco. É, ou se você quer fazer também customizada com a cor que você querer, ele também faz, belezinha? Olha só, pessoal, que varinha, coisa mais linda, ó. Branquinha, com detalhes em vermelho. Olha que top. Olha aqui que legal a piaparinha. Vamos ver se ela foca legal aqui.
piaparinha aqui, ó. Olha que varinha da hora. Aí tá aqui, ó, as escritas dela, bem legal, ó. Canal Ney Franco. Olha aí que top. RB Custom Hoods. Cara, varinha show, pessoal. Sensacional, olha isso. Varinha perfeita, perfeita para pesca de piau, tá? Piapara, piauçu também dá para você tirar com ela. Beleza? Então assim, pessoal, a varinha é muito boa, tá? Vara perfeita, perfeita. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Um abraço aí, Rodrigão. Cara, gente boa pra caramba, parceiraço do canal, tá? E continuando, pessoal, que eu tô usando aqui no líder? Eu tô usando aqui, ó, o chicote duplo, não sei se vai dar pra ver legal. Tô improvisando, filmando com o celular, ó, tem hora que a câmera não fica boa, aí. É, eu tô usando o líder aqui, ó, chicote duplo, tá? Não sei se vai dar pra ver. São duas pernas, tá? Então como que eu faço? Uma eu faço maior, o chicote ou cabresto, eu faço um maior do que a vara, no caso aí de mais ou menos uns 2 metros, e o outro eu faço com o tamanho da vara, né? 1,20 m mais ou menos, 1,30 m, não precisa ser exato. É, a chumbada, isso aí vai variar muito, né? Chumbada, chumbo, vai variar muito com o lugar que você está pescando, ó, estou usando essa daqui, chumbadinha leve. O giradorzinho, tá? Tá aqui também. É, anzol, eu estou usando 12147 da Marine Sport. O pessoal pergunta bastante, você entra lá no Mercado Livre, você coloca anzol Marine Sport 12147. Aí já vai aparecer esse modelo de anzol. Aí você vai ver os tamanhos, tá? O tamanho que eu uso é o 8. Pode ser o 8, o 10, tá? Então esse é o equipamento que eu estou usando, pessoal. E para você que não é inscrito no canal aí, já aproveita, se inscreve. Se Deus quiser, esse ano, pessoal, quero postar bastante vídeo. Já vou ter que começar aqui, ó, miando com a câmerazinha, que a minha deu pau. Fui tentar fazer um videozinho com ela aqui, me deixou na mão, achei que estava filmando, peguei já bastante piau, mas beleza, vamos improvisando aqui. Fechou, pessoal? Piau tá saindo, coisa linda, só tá saindo piau grandão. Isso é que é top. A cevinha tá aqui, ó. Fiz uma ceva, pessoal, uma ceva fixa, tá? É, eu tenho a ceva fixa que eu fiz aqui, depois eu vou fazer um vídeo específico mostrando para vocês, inclusive tá aqui, ó, as coiseiradas dela, ó. Vocês dá para ver, tá vendo aqui? Isso aqui é uma galha que eu ranquei do rio, mas aqui a ceva tá ali, tá? É um balaio que eu fiz, eu coloco milho dentro e amarro algumas espigas, mas eu vou fazer um vídeo explicando como fazer, beleza? E também uso, pessoal, aqui, ó, esse milho aqui cozido, esse aqui eu comprei, mas também vou fazer um vídeo ensinando a fazer, inclusive eu já fiz o meu, tá? Mas esse primeiro eu comprei porque o outro ainda não ficou bom. Tem duas maneiras aí de você fazer ele, belezinha? E aqui tá o cevador, ó, o cevador tá lá embaixo. Então, por mais que eu tenha a ceva fixa, tá? Isso aqui é uma dica, por mais que eu tenha a ceva fixa, eu também solto o trato com o cevador. Beleza, pessoal? Show de bola, vamos lá? Vamos ver se a gente pega mais um, vamos dar uma pingadinha? Bora! Pessoal, câmerazinha improvisada. Embora também acredito que deve sair um videozinho legal assim, né? Dá pra gente ir mesclando aí, né? Pra dar uma diferenciada. Mas ela em primeira pessoa aqui eu acho que é mais legal. Mas beleza, vamos lá. A isca, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. É ela, a famosa, é a colenta. Olha ela aqui, ó. Colentinha. No esquema, pessoal. Olha só como é que ela tá, ó. Essa aqui eu deixei ela bem amarela, quase puxada para um laranja, olha que bonito. Isca tá aqui, olha lá, já tá ali já no esquema, escadinha. E agora, pessoal, vamos lá, dar aquela pingada, bora. E aí, pessoal, vai descendo devagarzinho, nessa hora que o peixe puxa. Tá levada, minha nossa, que foi isso? Abertura da pesca, meus amigos, 2022, olha só quanto nós estamos, meu Deus do céu. Peixe bom, que pegada, que pegada. Minha nossa, tô com medo aqui que ele vai pro cevador, certeza. Pra cá, minha nossa, esse é grande, hein, pessoal.
Deixa eu ver se eu já tiro ele aqui. Que alzão grande. Nossa, tá no beicinho. Olha o tamanho do piau. E os bichos estão gordos, pessoal. Gordo, gordo, gordo. Os bichos estão comendo com força. A ceva tá boa. O peixe tá cheio. Olha aí que coisa mais linda de piau, pessoal. Não sei se a imagem tá boa. Tomara que sim. Aí, pessoal, ó, coisa mais linda. É isso aí, pessoal. Quero agradecer a todos inscritos do canal. Você que não é inscrito, já se inscreve. Ó, se Deus quiser, esse ano vai ter bastante. Eu quero fazer bastante dicas também, tá, pessoal? Bastante vídeo explicativo, falando sobre dicas, falando sobre ponto de pesca, como achar, como fazer a sua ceva. Olha aí, eu quero mandar esse peixe aqui para todos vocês, todos inscritos, todas as pessoas que me seguem aí no Instagram também. Me segue lá no Instagram, @neyfranco. Olha lá, ô, garoto, vamos soltar ele, pessoal, vamos soltar. Vou ter que filmar soltando meio de longe, não vai dar aquela imagem que eu gosto de fazer, porque tá difícil para tirar aí o suportinho. Olha lá, vambora. Partiu! Maravilha, pessoal! Piau grande, pesado. E esse pegou que pegou violento, hein? Céu arrastando. Lugarzinho gostoso. Corredeirinha boa. Hoje o dia tá maravilhoso. Vamos lá, vamos fazer mais uma pingadinha. Quero aproveitar e mandar um abraço aí para todos os meus amigos aí do WhatsApp, tá? Eu tenho bastante grupo aí no WhatsApp. Beleza? Então mandar um abraço aí para todos vocês do Atos, beleza? Bastante grupo que eu tô participando aí. Não vou falar o nome de um e outro porque eu tenho bastante grupo que eu participo. São 20, acredito eu que eu tô participando de uns 22, acho que eu participo de 22 ou 24 grupos de pesca, uma coisa assim. Beleza? Então um abraço para todos aí. Pessoal, aproveitando aqui, ó. Deixa eu iscar ela aqui, ó, a famosa colentinha. Pessoal, é o seguinte, o canal, graças a Deus, passou dos 20 mil inscritos. O canal não cresceu muito mais, porque ano passado foi bem complicado para mim pescar, tá? Então eu quase não pesquei, quase não fiz vídeo. Não fiz vídeo do fechamento. Hoje, graças a Deus, eu tô fazendo o vídeo da abertura da pesca 2022, tá? Inclusive vai ser o título desse vídeo. E graças a Deus com bastante piau, tá? Eu não tô conseguindo, pessoal, responder todo mundo, tá? Todas as perguntas. Porque graças a Deus o canal passou de 20 mil inscritos, então é complicado responder todo mundo, tá? São bastante perguntas. Eu faço o possível, tá? Faço o possível, vou tentando manter respondendo, né, as perguntas. Antes dos 10 mil eu respondia todas, mas agora tá ficando difícil. Graças a Deus, né? Quer dizer que o canal tá crescendo e vai crescer mais, se Deus quiser. Vamos lá, pessoal, vamos continuar? E aí, pessoal, vamos ver se a gente já trava mais um aqui, hein? Descarreguei. Que ventinho gostoso, hein? Olha lá, bateu no fundo do rio. Desci a ponta da vara devagarzinho. Arrumei a chumbada e vamos descendo, ó. Meu Deus, tá ignorante demais. O peixe tá pegando e tá pegando forte, pessoal. Vamos ver se eu consigo trazer esse aqui. Eu tô tendo que dar a volta pro outro lado. O peixe tá brabo, ele tá correndo pra beirada. Ah, tô conseguindo trazer ele aqui, vamos ver. Aí, pessoal, o peixe subiu. Nossa, mais um piauzão. Não sei se vai dar pra ver aí, acredito que sim. Olha que coisa linda. Meu Deus do céu. E a varinha RB Custom Hoods, toma água. Ela foi parar lá embaixo, olha lá, pessoal, que coisa mais linda, ó, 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 e ó como que a varinha trabalha, olha isso, equipamento é tudo, né, pessoal, no biquinho, esse tá no biquinho, vamos ver se vai sair, saiu, olha o tamanho desse piau, vocês viram, pessoal, a importância do equipamento, vocês viram como que essa varinha trabalha, foi uma vara desenvolvida, tá, especificamente para esse tipo de pescaria, tá, na pingadinha, na famosa rodadinha, né, pessoal fala. E essa varinha é desenvolvida para isso. Então vocês viram que dá resultado. Vou deixar o contato aqui na descrição desse vídeo, tá? RB Custom Hoods. Rodrigão, um abraço, meu querido. Aí, ó, sua varinha tá fazendo sucesso, cara. Show de bola. Pega peixe demais. Olha aqui, pessoal, que piau lindo, lindo, lindo.
Vou soltar esse, vou terminar o vídeo por aqui. Deixa eu soltar ele aqui, pessoal. Olha lá. Foi embora. Meus amigos, vou terminando o vídeo por aqui. Espero que não esteja fazendo barulho de vento. Começou a ventar um pouquinho aqui. Vocês viram isso, pessoal? Coisa maravilhosa. Bom demais. Pescaria de Piau, Piapara, Piauçu. É sensacional. Essa pescaria é muito boa. Então esse foi o vídeo, pessoal. Abertura da pesca 2022. Se Deus quiser, vamos pegar bastante peixe. Hoje é dia 2 de março. A pesca abriu ontem, né? Ontem não pude vir. Ontem eu estava arrumando os equipamentos, mas hoje eu estou aqui, firme e forte, beleza? Pessoal, abraço para todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, tá? Deixa o seu like aí que ajuda bastante. E deixa aí, pessoal, nos comentários, tá? Que isso é bem importante. Se você der o seu dislike, deixa aí nos comentários o porquê do dislike, tá? Para que a gente sempre possa melhorar. Belezinha, pessoal? E sobre a câmera, hoje eu tive que improvisar, beleza? Ó, olha o que eu fiz aqui, ó. Fiz uma famosa gambis aqui, ó. Recurso técnico, famosa gambiarra, belezinha? Para poder filmar para vocês hoje. Fechou, pessoal? Valeu, abraço! Se Deus quiser, esse ano vai ser bom, porque tá saindo muito peixe. Valeu, hoje rola a vinheta. Falou, fui!